Olá pessoal, tudo bem? Bom dia, quase boa tarde já, né? Chegando aí no meio do dia. E hoje resolvi fazer algumas transmissões ao vivo, porque talvez à noite eu não tenha tempo de transmitir. Então nós falamos ontem no artigo 97, vamos começar hoje no artigo 98 do Estatuto da Criança e do Adolescente, título 2, das medidas de proteção, capítulo 1, disposições gerais. Artigo 98. As medidas de proteção à criança e ao adolescente são aplicáveis sempre que os direitos reconhecidos nessa lei forem ameaçados ou violados. Aqui, questão de concurso. Inciso 1, por ação ou omissão da sociedade ou Estado. Inciso 2, por falta, omissão ou abuso dos pais ou responsável. Inciso 3, em razão de sua conduta. Então, o primeiro inciso faz questão de lembrar que por omissão da sociedade ou do Estado, em relação a garantia e a viabilização dos direitos sociais e outros direitos pertinentes à pessoa humana. E o inciso 2 trata então da omissão ou abuso por parte dos pais ou responsáveis. E por último, a sua própria responsabilidade em razão de sua conduta. O inciso 3 trata então do comportamento relacionado ao ato infracional em si, que nós vamos tratar em artigos posteriores. O capítulo 2 do segundo título, do título 2, o artigo 99. As medidas previstas neste capítulo poderão ser aplicadas isoladas ou cumulativamente, bem como substituídas a qualquer tempo. O artigo 100, na aplicação das medidas, levar-se-ão em conta as necessidades pedagógicas, preferindo-se aquelas que visem ao fortalecimento dos vínculos familiares e comunitários. Sempre bom e importante lembrar os vínculos afetivos, familiares e os vínculos comunitários, porque a intenção dessas medidas, todas elas, é da reinserção social, não são medidas punitivas como quer uma sociedade superficial que gosta de punir o filho dos outros, mas não gosta de aplicar a punição ao próprio filho. Só pimenta mesmo, só no olho do outro, né? Então, infelizmente, nós vivemos numa sociedade assim. Parágrafo único, são também princípios que regem a aplicação das medidas. Inciso 1º, condição da criança e do adolescente como sujeito de direitos, crianças e adolescentes são os titulares dos direitos previstos nestas e em outras leis, bem como na Constituição Federal. Inciso 2º, proteção integral e prioritária à interpretação e aplicação de toda e qualquer norma contida nesta lei deve ser voltada à proteção integral e prioritária dos direitos de que crianças e adolescentes são titulares. É importante lembrar o sujeito de direito que se aplica à lei. Inciso 3º, responsabilidade primária e solidária do poder público, a plena efetivação dos direitos assegurados à criança e aos adolescentes por esta lei e pela Constituição Federal, salvo nos casos por esta expressamente ressalvados e de responsabilidade primária e solidária das três esferas de governo, sem prejuízo da municipalização do atendimento e da possibilidade da execução de programas por entidades não governamentais. Esse inciso ficou totalmente confuso. É a responsabilidade primária e solidária do poder público, em plena efetivação dos direitos assegurados à criança e ao adolescente por esta lei e pela Constituição Federal, salvo nos casos por esta expressamente ressalvados, salvo nos casos por esta expressamente ressalvados quem? Acredito que seja o próprio Estatuto da Criança e do Adolescente. E de responsabilidade primária e solidária das três esferas do governo, sem prejuízo da municipalização do atendimento da possibilidade da execução de programas por entidades não governamentais. Bem confuso esse inciso. Então, em inciso 4, interesse superior da criança e do adolescente, a intervenção deve atender prioritariamente aos interesses e direitos da criança e do adolescente, sem prejuízo da consideração que for devida a outros interesses legítimos no âmbito da pluralidade dos interesses presentes no caso concreto. Mais um inciso complicado. Esse é o capítulo dos incisos complicados. Que se cair numa questão de concurso é difícil de acertar, então é bom estudar muito ele, compreender esses incisos complicados, como esses dois aqui, o terceiro e o quarto. Inciso 5º, privacidade e a promoção dos direitos e proteção da criança e do adolescente deve ser efetuada no respeito pela intimidade, direito à imagem e reserva da sua vida privada. Não está falando sobre sigilo profissional, assim como os demais, está falando sobre o direito da criança e os interesses legítimos da criança. Então, inciso 6º, intervenção precoce. A intervenção das autoridades competentes deve ser efetuada logo que a situação de perigo seja reconhecida. Felizmente, isso na prática não tem acontecido. Muitas crianças têm sido caído reincidentemente em situações de perigo, abandono, violência e até morte,
porque a intervenção precoce não está acontecendo. Está na lei, mas não está acontecendo. Intervenção mínima, o inciso 7, ou seja, a intervenção deve ser exercida exclusivamente pelas autoridades e instituições cuja ação seja indispensável à efetiva promoção dos direitos e à proteção da criança e do adolescente. O que quer dizer a intervenção mínima? Quanto menos pessoas for possível envolver para solucionar o caso, melhor, porque vai expor a criança a menos traumas e vai, a exposição vai ser menor. O inciso 7, né? O inciso 8 trata da proporcionalidade e atualidade, ou seja, a intervenção deve ser a necessária e adequada à situação de perigo em que a criança ou adolescente se encontra no momento em que a decisão é tomada, sem exageros, ou seja, a questão, verdade, Leilane Cardoso, a intervenção precoce, infelizmente, ainda está só no papel. A proporcionalidade e a atualidade tem relação com a intervenção apenas aquela extremamente necessária, também como a intervenção mínima, e que seja proporcional suficiente apenas para a solução do problema, da problemática. Inciso 9, responsabilidade parental, né? A intervenção deve ser efetuada de modo que os pais assumam os seus deveres para com a criança ou adolescente. É importante isso, na força da lei. Muito assistente social aí molenga, vou dizer assim, molenga mesmo, muito conselheiro tutelar molenga, que não consegue defender o direito da criança. Está na instituição, mas não consegue defender, tem medo de cara feia de pai, tem medo de cara feia de mãe, tem medo de rompante de pai que chega lá, oh, tem que pegar o filho para você criar, e não sei o quê, e acaba não responsabilizando de forma, os pais de forma adequada. Então você está trabalhando pela criança, está lutando pela criança, muitas vezes você é a única esperança que a criança tem, então você não pode ter medo de cara feia. Fez cara feia a gente sabe fazer também, inclusive na lei. Mas ou você se submete a proteger o seu filho, ou você vai responder legalmente. Eu não tenho problema de dizer isso para ninguém. Ou você se submete a atender o seu filho de forma adequada, a respeitar os direitos dessa criança, ou o Estado tranquilamente coloca ela numa família que o faça. Não tenho medo de cara feia, não. O direito da criança precisa ser respeitado, porque a educação de um filho se faz durante ao longo da vida toda. Não fez adequadamente. Agora que a criança tem 13, 12 anos, 10 anos e está manifestando de forma alguns comportamentos de rebeldia, seja por uma companhia ou por abandono efetivo, intelectual, afetivo, intelectual e diversos, e agora quer culpar a criança. Muito que os adultos fazem é muito, que é transferir a responsabilidade pelo seu fracasso educacional, pela sua irresponsabilidade, pela sua anuência para a criança. E transfere como? Espancando, batendo, humilhando, agredindo. Fracassou enquanto pai e agora não quer assumir o fracasso. Então é importante que quem é pai e mãe eduque o filho durante todo o processo, com diálogo, com conversa, principalmente sendo amigo e jogando um jogo bem aberto, transparente, e dando exemplo de responsabilidade, de compromisso. Quando você precisar, você vai ter a resposta adequada. Mas se você abandona, você vai ser abandonado também. Se você manifesta sua rebeldia pelo abandono, pela irresponsabilidade, pela falta de compromisso, então isso vai, pela falta de afetividade, isso vai pegar você lá na frente. Aí não adianta reclamar e querer culpar a criança pelos seus erros. É o que acontece muito. Então, o inciso 10º, prevalência da família. Na promoção de direitos e na proteção da criança e do adolescente, deve ser dada prevalência às medidas que os mantenham ou reintegrem na sua família natural ou extensa, ou, se isso não for possível, que promova sua integração em família substituta. Isso, a prevalência da família, é a integração quanto antes possível. Precisa se resolver. Quanto mais isso se arrasta, pior fica. E eu tenho muitas reservas e muitas resistência em analisar superficialmente, por exemplo, o caso da família, né, da família natural. Aqui que o inciso chama de na família natural, ou extensa, né? Eu tenho resistência, porque quando acontece a violação do direito, muitas das vezes ela acontece novamente. Então, se o trabalho não for feito bem feito, não tem como fazer a reintegração. E se o trabalho for feito mal feito e acontecer a reintegração, a reincidência dos problemas, das violações de direito, vão ser mais agravantes e piores ainda, ocasionando até o óbito, como a gente tem acompanhado aqui. Eu não canso de citar o caso do Benino Bernardo e tantos outros aqui pelo Brasil. Vamos lá?
Inciso 11º, obrigatoriedade da informação. A criança e o adolescente, respeitado seu estágio de desenvolvimento e capacidade de compreensão, seus pais ou responsável devem ser informados dos seus direitos, dos motivos que determinaram a intervenção e da forma como esta se processa. É uma questão de direito, de empoderamento das crianças. Então, uma pessoa me solicitou outro dia sobre empoderamento das crianças, um TCC que estava elaborando sobre empoderamento das crianças. As crianças precisam ser empoderadas, não só das questões pertinentes ao direito, mas como da educação sexual na escola, desde o mais cedo possível. Hoje, no Brasil e no mundo, 3 crianças são estupradas e violentadas sexualmente por minuto. E cada uma dessas 3, ou seja, uma criança por minuto no mundo é violentada por um pai, por uma mãe, por um vizinho, um parente, uma pessoa de dentro de casa. Tudo porque são sexualmente ingênuas. Então, o tradicionalismo, o conservadorismo e o clericalismo é contra a educação sexual nas escolas, e eu sou a favor, desde a mais tenra idade. Começou a compreender, tem que ensinar a educação sexual para que essas crianças deixem de ser presa de familiares. O predador está dentro de casa, o estuprador, o violador está dentro de casa. Não se assustem, 30%, 35% dos casos de violação sexual, de abuso sexual de crianças e adolescentes, acontece dentro de casa, por primo, irmão, pai, padrasto, mãe. Não é só homem que estupra, não. Tem muita mulher estuprando aí, muito caso velado de mulher estupradora, mãe biológica, madrasta. Então, são casos velados e acontece dentro de casa. A criança precisa ser educada. A informação para a criança é um direito. É informação educacional sobre todas as áreas possíveis que levem ela ao empoderamento e à superação da ingenuidade. Ingenuidade, gente, não leva ninguém para lugar nenhum. Há muita gente defendendo aí a suposta inocência da criança, a ingenuidade da criança. Quando você faz isso, você se torna um defensor aí da ideologia do estupro, porque manter a criança ingênua e inocente em um mundo maldoso como o que nós vivemos hoje é mesmo que condená-la ao estupro. E quanto mais a criança é exposta ao perigo, à violência, à agressão, quanto mais ela apanha, mais exposta ao estupro ela fica, porque ela não tem a quem recorrer quando alguém começa a aliciá-la, quando alguém começa a passar a mão, quando alguém começa cochichar no ouvido, oferecer dinheiro. Ela tem medo de contar para quem bate. Para quem deveria proteger e está batendo, não pode oferecer a proteção porque está batendo. Enquanto bate, a criança não tem abrigo, não tem onde se esconder, não tem com quem procurar socorro, não tem aonde buscar ajuda, não tem com quem se amparar. Então ela fica na mão do estuprador, dentro de casa, sofrendo ameaça, apanhando e ainda sendo violentada sexualmente. Grave bem isso na sua mente. Uma criança por minuto está sendo estuprada em função exatamente dessa chamada inocência infantil, ingenuidade infantil. Não pode ensinar educação sexual nas escolas, mas pode deixar o filho na frente da novela, pode deixar o filho na frente do filme, que é proibido para menor de 16, de 18 anos, aí não tem problema, liga a televisão e deixa em casa. Na escola não pode ensinar, mas pode ver bacanal e suruba na televisão em casa, à vontade. A novela não pode perder, nem que mostre a bunda, mostre tudo lá, não pode perder a novela. O filho está lá sentado no sofá, 5 anos de idade, assistindo junto com a mãe noveleira, mas não pode ter educação sexual nas escolas. Então, eu deixo aqui esse desabafo, porque eu sofro com essa situação, com essa circunstância, e ela é uma circunstância complicada, precisa ser resolvida. E uma das formas de resolver é empoderando a criança. O que você diz sobre a exposição de imagem que tem sido assunto do momento, que aconteceu no Santander? Leilane Cardoso, aquela exposição deveria ser uma exposição para adultos. Na verdade, nem para adultos, porque ali tem de tudo um pouco. Apesar dos defensores, todo exagero, em qualquer lugar que aconteça, todo exagero é prejudicial. E vocês vão concordar comigo. Quando um pregador sai do púlpito da sua igreja para querer doutrinar as pessoas que não pertencem à sua igreja, empurrando a sua doutrina na cabeça das pessoas que não fizeram juramento de obedecê-la, fiscalizando a vida sexual alheia, a orientação sexual alheia, ele está errado. Quando uma pessoa do movimento LGBT, um artista, ou seja lá quem for, exagera na dose e invade o direito de outros, ele está errado. Quando ele viola a lei, ele está errado. Zoofilia é crime. Pedofilia é crime. E naquela imagem aparece um negro sendo escurrado
por dois brancos. Aparece um animal sendo vítima de zoofilia. E supostamente na rede aparece uma criança. Não dá para afirmar que é uma criança, mas supostamente é uma criança. Então veja bem o que é que acontece. São exageros. Exageros violam leis. Tudo que viola a lei é crime. E o que é crime não tem como justificar. Então, apesar de eu ser um apoiador do direito à liberdade, à orientação sexual, ou como queiram chamar, porque varia muito até entre eles mesmo, toda a ação e exposição que leve aos exageros dentro de qualquer movimento social, que falte com a ética, eu tenho dito aqui sempre, luta de classes sem ética não é luta de classes. Karl Marx não deu conta de cuidar da luta de classes, não deu conta, e depois eu vou gravar um vídeo aqui para falar sobre aquele assunto. Eu vou colocar aqui um vídeo aqui no grupo Serviço Social, especificamente sobre as imagens ali do que aconteceu no Santander Cultural. São exageros, desnecessários, que não dão, que não beneficiam ninguém. Quando um LGBT se veste de Cristo, não beneficia nem o movimento deles, não beneficia ninguém. Quando um evangélico quebra uma imagem de um santo, ele está cometendo um crime, não beneficia ninguém. E assim, são os exageros da vida. Não faz bem para ninguém, a gente tem que ter respeito, eu tenho que respeitar quem quer ter religião, a religião tem que respeitar quem quer viver, quer se orientar pela homossexualidade, pela lesbiandade, tem que respeitar quem é de uma cor diferente, com uma cor de pele diferente, de uma etnia diferente, tem que respeitar a lei está aí para ser respeitada, tem que respeitar os animais, aquela imagem inclusive desrespeitou os animais, zoofilia. Então, está explícito lá, não tem como negar. Pode fazer o que quiser, espernear do jeito que quiser. Está lá uma pessoa fazendo sexo com um animal. Então depois eu vou gravar um vídeo especificamente sobre isso. Eu não estou aqui fazendo uma perseguição ao movimento LGBT e também não estou aqui defendendo Felicianos e Malafaias da vida, que também são o símbolo do exagero. Todo exagero é prejudicial. Todo exagero é prejudicial. Então não defendo eles, mas também não posso defender quem exagera no movimento LGBT. A pessoa ir para a praça pública para enfiar uma cruz no ânus não tem significado nenhum para uma luta de viabilização de direitos. É o exagero. Todo exagero é prejudicial. E tenho muitos amigos que se orientam dentro da homossexualidade que pensam assim como eu. As pessoas só precisam viver e se respeitarem. E enfiar uma cruz no ânus não é respeito. E uma pessoa ficar gritando no microfone no meio da rua que os homossexuais vão para o inferno não é respeito. E uma pessoa ficar querendo empurrar a Bíblia na cabeça do outro que não assumiu o compromisso com a Bíblia também não é respeito. Ninguém, o testamento é aquele que assume o juramento. Se a pessoa foi lá na igreja, levantou a mão e disse, a partir de hoje eu quero ser crente dessa igreja, ou quero seguir essa religião. Então, a partir desse momento, a partir desse momento a pessoa assumiu o compromisso com a igreja, ela tem que obedecer às doutrinas da igreja. Mas se a pessoa não pertence à igreja, como é que você vai ir para as redes sociais para obrigar a pessoa a obedecer o preceito da igreja? Então, continuando aqui de onde a gente tinha parado, né? Depois eu vou gravar um vídeo especificamente sobre esse assunto aí para a gente debater. Então, paramos aqui no inciso 11º, vamos para o inciso 12º. A oitiva obrigatória e participação. A criança e o adolescente, em separado ou na companhia dos pais, de responsável ou de pessoa por si indicada, bem como seus pais ou responsável, tem direito a ser ouvido e a participar nos atos e na definição da medida de promoção dos direitos e de proteção, sendo sua opinião devidamente considerada pela autoridade judiciária competente, observando o disposto nos parágrafos 1º e 2º do artigo 28 desta lei. Então, vamos lá, artigo 101. Rô Guerreiro, estou com muita dificuldade de fazer meu diário. Me chama no WhatsApp, Rô, que eu te oriento. Eu tenho um modelinho bem simples lá, me chame lá, está aí na página. Se você procurar aí, desce na página procurando aí, me chame lá que eu te oriento. Artigo 101. Verificada qualquer das hipóteses previstas no artigo 98, a autoridade competente poderá determinar outras, dentre outras, as seguintes medidas. Inciso 1º, encaminhamento aos pais ou responsável mediante termo de responsabilidade. Inciso 2º, orientação, apoio e acompanhamento temporários. Inciso 3º, matrícula e frequência obrigatórias em estabelecimento oficial de ensino fundamental.
Inciso 4. Inclusão em serviços e programas oficiais ou comunitários de proteção, apoio e promoção da família, da criança e do adolescente. Inciso 5. Requisição de tratamento médico, psicológico ou psiquiátrico em regime hospitalar ou ambulatorial. Inciso 6. Inclusão em programas oficial ou comunitário de auxílio, orientação e tratamento a alcoólatras e toxicômanos. Toxicômanos, né? É uma palavra que quase não se usa, quando ela aparece dá um nó na língua. Inciso 7º, acolhimento institucional. Inciso 8º, inclusão em programa de acolhimento familiar. Inciso 8º, inclusão, colocação em família substituta. E o parágrafo 1º, acolhimento institucional e o acolhimento familiar são medidas provisórias e excepcionais, utilizadas como forma de transição para a reintegração familiar ou não sendo esta possível para a colocação em família substituta, não implicando privação de liberdade. Importante isso aqui. Parágrafo 2º, sem prejuízo da tomada de medidas emergenciais para a proteção de vítimas de violência ou abuso sexual e das providências a que alude o artigo 130 desta lei, o afastamento da criança ou adolescente do convívio familiar é de competência exclusiva da autoridade judiciária e importará na deflagração a pedido do Ministério Público ou de quem tenha legítimo interesse de procedimento judicial contencioso no qual se garanta aos pais ou ao responsável legal o exercício do contraditório e da ampla defesa. Inciso 3º, crianças e adolescentes somente poderão ser encaminhados às instituições que executam programas de acolhimento institucional, governamentais ou não, por meio de uma guia de acolhimento expedida pela autoridade judiciária, na qual obrigatoriamente constará, dentre outros. Inciso 1º, sua identificação e a qualificação completa de seus pais ou de responsável, se conhecidos. Inciso 2º, o endereço da residência dos pais ou responsável com pontos de referência. Inciso 3º, os nomes de parentes ou de terceiros interessados em tê-los sob sua guarda. Inciso 4º, os motivos da retirada ou não, ou da não reintegração ao convívio familiar. Parágrafo 4º, imediatamente após o acolhimento da criança ou do adolescente, a entidade responsável pelo programa de acolhimento institucional ou familiar elaborará um plano individual de atendimento visando a reintegração familiar, ressalvada a existência de ordem escrita e fundamentada em contrário de autoridade judiciária competente, caso em que também deverá contemplar sua colocação em família substituta, observadas as regras e princípios desta lei. Parágrafo 5º, o plano individual será elaborado sob a responsabilidade da equipe técnica do respectivo programa de atendimento e levará em consideração a opinião da criança ou do adolescente e a oitiva dos pais ou do responsável. Parágrafo 6º, constarão do plano individual, entre outros, inciso 1º, os resultados da avaliação interdisciplinar, inciso 2º, os compromissos assumidos pelos pais ou responsável e inciso 3º, a previsão das atividades a serem desenvolvidas com a criança ou com o adolescente acolhido e seus pais ou responsável com vista na reintegração familiar ou, caso seja esta vedada por expressa fundamentada determinação judicial, as providências a serem tomadas para sua colocação em família substituta sob direta supervisão de autoridade judiciária. Parágrafo 7º. O acolhimento familiar ou institucional ocorrerá no local mais próximo à residência dos pais ou do responsável e como parte do processo de reintegração familiar, sempre que identificada a necessidade, a família de origem será incluída em programas oficiais de orientação, de apoio e de promoção social, sendo facilitado e estimulado o contato com a criança ou com o adolescente acolhido. Inciso 8º, verificada a possibilidade da reintegração familiar, o responsável pelo programa de acolhimento familiar ou institucional fará imediata comunicação à autoridade judiciária, que dará vista ao Ministério Público pelo prazo de 5 dias, decidindo em igual prazo. Parágrafo 9º, em se constatada a impossibilidade de reintegração da criança e do adolescente à família de origem após seu encaminhamento a programas oficiais ou comunitários de orientação, apoio e promoção social, será enviado o relatório fundamentado ao Ministério Público, no qual conste a descrição pormenorizada das providências tomadas e a expressa recomendação subscrita
pelos técnicos de entidade ou responsável pela execução da política municipal de garantia do direito à convivência familiar para destituição do poder familiar ou destituição de tutela ou guarda. Importante, esse parágrafo é importante, o entendimento dele. Parágrafo 10, recebido o relatório, o Ministério Público terá prazo de 30 dias para o ingresso com ação de destituição do poder familiar, salvo se entender necessária a realização de estudos complementares ou outras providências que entender indispensáveis ao ajuizamento da demanda. Parágrafo 11º, a autoridade judiciária manterá em casa, comarca ou foro regional, um cadastro contendo informações atualizadas sobre as crianças e adolescentes em regime de acolhimento familiar e institucional sob sua responsabilidade, com informações pormenorizadas sobre a situação jurídica de cada um, bem como as providências tomadas para sua reintegração familiar ou colocação em família substituta em qualquer das modalidades previstas no artigo 28 desta lei. Parágrafo 12º, terão acesso ao cadastro o Ministério Público, o Conselho Federal, o Conselho Tutelar, o órgão gestor de assistência social e os Conselhos Municipais dos Direitos da Criança e do Adolescente e da Assistência Social, aos quais incumbe deliberar sobre a implementação de políticas públicas que permitam reduzir o número de crianças e adolescentes afastados do convívio familiar e abreviar o período de permanência em programa de acolhimento. Artigo 102, para finalizar esta parte, as medidas de proteção de que trata este capítulo serão acompanhadas da regularização do registro civil. Parágrafo 1º, verificada a inexistência de registro anterior, o assento de nascimento da criança ou adolescente será feito à vista dos elementos disponíveis mediante requisição da autoridade judiciária. No caso em que a criança não tem documento e não se sabe a data de nascimento, aí se faz uma abreviação das possíveis informações, uma juntada dessas informações e decide junto à autoridade judiciária a data do nascimento a ser assentada no registro. Isso acontece muito. Os registros e certidões necessários à regularização de que se trata este artigo são isentos de multas, custas e emolumentos, gozando de absoluta prioridade. Parágrafo 3º. Caso ainda não definida a paternidade, será deflagrado procedimento específico destinado à sua averiguação, conforme previsto na Lei 8.560, de 29 de dezembro de 1992. Depois eu vou fazer um vídeo sobre essa lei, explicando essa lei, que é a lei que trata do reconhecimento da paternidade. Parágrafo 4. Quarto, nas hipóteses previstas no parágrafo 3º deste artigo, é dispensável o ajuizamento de ação de investigação de paternidade pelo Ministério Público. Se após o não comparecimento ou a recusa do suposto pai em assumir a paternidade ali atribuída, a criança for encaminhada para adoção. Parágrafo 5º, os registros e certidões necessários à inclusão a qualquer tempo do nome do pai no assento de nascimento são isentos de multas, custas e emolumentos, gozando de absoluta prioridade. E parágrafo 6º e último parágrafo, são gratuitos a qualquer tempo a averbação requerida de reconhecimento de paternidade no assento de nascimento e a certidão correspondente. Lembrando a todos que todos os vídeos disponíveis nesta página estão acompanhados de apostila de questões comentadas para concurso, artigo por artigo do Estatuto da Criança e do Adolescente, e estão disponíveis na plataforma Ideia Criativa Cursos, no curso preparatório para concurso público do Serviço Social. Muito obrigado, eu volto mais tarde com o título 3 da prática infracional, e hoje ainda quero gravar outro vídeo sobre as medidas socioeducativas. Muito obrigado, até mais.